Lígia Sofia Pinheiro, de apenas 2 anos, morreu atropelada nesta quarta-feira no bairro Santa Etelvina, na zona norte de Manaus. Esse acidente aconteceu por volta de 5:30 da tarde na rua Dom Cabral. De acordo com informações de testemunhas, a menina estava brincando com uma prima na frente da casa da vizinha, quando foi atropelada por um homem ainda não identificado. Esse homem estava num carro de cor branca e teria dado marcha ré, não viu a criança e atropelou a menina aí que teve a cabeça esmagada. O homem pegou a criança e trouxe aqui para o serviço de pronto atendimento Danilo Correia, que fica na zona norte da cidade também. Mas a criança já chegou morta na unidade. Após isso, ele fugiu e ainda não foi encontrado. Uma equipe da delegacia especializada em proteção à criança e ao adolescente esteve aqui na unidade, conversou com a mãe da criança e ela foi conduzida para a delegacia para registrar um boletim de ocorrência. O corpo da criança foi removido para o IML e esse caso vai ser investigado pela Polícia Civil.